O canal Lightworkers, Trabalhadores da Verdadeira Luz, tem como propósito ajudar a humanidade em seus processos de despertar e expansão da consciência. Temos mais de 1.700 vídeos abordando vários conteúdos e, com certeza, algum ressoará em seu coração. Convidamos você a conhecer nosso trabalho e a nos acompanhar, tornando-se inscrito ou membro, ajudando-nos a alcançar mais e mais pessoas que precisam sair de suas zonas de conforto e despertar para verdades que, embora possam parecer inconvenientes, possuem a capacidade de mudar vidas. Olá, pessoal! Olá, família, boa noite, canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Em conteúdo recente, falamos sobre o conhecimento do Vaticano a respeito de uma nave abatida na Itália, sabe-se lá com qual tecnologia. Estamos vivendo uma onda de revelações onde cada uma deve ser analisada de forma independente e com muito discernimento. Um informante afirmou que os alicerces da religião serão abalados, pois a Santa Igreja sabe da existência dos aliens entre nós, como se comportam, o que é pior. As informações, é claro, são confidenciais e estão na área das que podem oferecer perigo à segurança nacional. Depende de qual país. Continuando a falar sobre David Grush, que, por autorização ou não do sistema, passou por uma sessão de quase 3 horas diante do Senado americano e nela afirmou que o acontecido deu-se no ano de 1933 na cidade de Magenta, na Itália. Em acordo feito com americanos, o veículo quase intacto foi transferido para a terra do Tio Sam. Então, diante da pergunta, a Igreja Católica está ciente da existência não humana na Terra? Ele respondeu, desde sempre. Questionado o motivo de por que deveriam acreditar nele, a resposta foi, tenho credenciais e fui oficial de inteligência. Como todo insider ou informante sem provas, a única arma é a coragem e a determinação no que dizem, porque é como explicamos. Não é porque não vimos o que eles viram, nem passamos pelo que eles passaram, que temos a razão ou autorização para dizer que estão mentindo, que tais provas não existem. Segundo ele, é uma loucura que a humanidade não tenha se beneficiado das pesquisas a respeito disso. Haveria energia livre, materiais que poderiam melhorar a qualidade de vida das pessoas. Mas melhorar a qualidade de vida não seria permitir que a humanidade tenha mais motivos para felicidade do que preocupações? Será que isso seria interessante ao sistema? Aquele tema que diz você não terá nada, mas será feliz, seria uma melhora de qualidade de vida permitida por seres não terrestres? Ele acrescenta, o progresso é protegido, mas é proibido. Talvez, mas não tecnológico, porque nós temos visto a área tecnológica avançando de forma aceleradíssima para o cumprimento de uma agenda transhumanista. Então vamos pensar juntos. Há mais de 200 milhões de anos, o nosso Sol estava no mesmo lugar em nossa galáxia. Provavelmente, muitos outros seres caminharam na superfície deste planeta, enquanto nós estávamos sendo semeados, humanoides, pela galáxia fora. Uma coisa temos certeza, ciclos deverão ser fechados. Tudo no universo, além de estar conectado, está sincronizado. Se dermos uma olhadinha nas cavernas de calcário de Yucatán, veremos pinturas rupestres diferenciadas. Muitas pessoas nos perguntaram, através de e-mail, qual o nosso posicionamento a respeito da energia Kundalini.
E você pode se perguntar por que a mistura de tantos assuntos num conteúdo só? Porque eles estão interconectados e vocês vão saber por quê. Fomos nos informar e pesquisar além do que sabemos, mas nunca divulgamos porque cada um tem direito a ter a sua própria opinião. Não desejamos impor a ninguém, aliás, nunca fizemos isso, obrigar alguém a aceitar a nossa opinião, ideia ou conhecimento. Então, encontramos um depoimento de um homem que tem consciência que a sua essência é rap e ele está ciente disso. E ele revelou algumas informações a respeito desse assunto. Ele disse que, como espécie, os raps amam a nossa espinha dorsal. A energia que o nosso corpo produz é muito atraente, porque estamos em aceleração energética e, como a nossa coluna é bem longa, as sensações são igualmente mais longas, sensações benéficas para eles. Ele disse que não é fácil viver na 3D, por isso usam artifícios diversos para permanecer por aqui, já que outros preferiram viver in natura, longe da superfície. Os pleiadianos renegados que se juntaram a eles também apreciam a energia Kundalini, que ativa o fluxo sanguíneo por todos os chakras, por todos os meridianos, e isso é o que importa. Reflita bem a respeito desta informação. Pesquise por onde o fluxo sanguíneo do corpo biológico passa através dos chakras e meridianos e você vai entender. Segundo ele, os raps estão ligados aos Anuna desde que estiveram aqui pela primeira vez. Houve uma mistura das espécies, pois ambas amam manipulações genéticas e trocaram informações. E ao contrário do que, como canal, pensávamos, estas duas espécies não estavam brigando entre si e não estão brigando no momento. A tecnologia está avançando na Terra, é um propósito Anuna, que reverencia a tecnologia como um deus. Eles fizeram a mesma coisa, como falamos no outro conteúdo, em Atlântida e na Lemúria, e nós já sabemos o resultado qual foi. Como não são originalmente seres de terceira dimensão, precisaram se adaptar para viver aqui. Os Anuna também. Vimos em registros sumérios máscaras que eles usavam, pássaros, asas, assumiram formas humanoides diante dos sumerianos, mas não se apresentaram exatamente com a verdadeira forma que possuem. São pouquíssimas esculturas que mostram os Anuna como seres raps. Com o aparelho eletrônico que funciona, ao ser colocado na tomada, tais seres se energizam rapidamente quando são atraídos por energias que lhes satisfazem. Um exemplo: quando filmo algo com o meu celular, vejo as ondas passando durante a filmagem, ondas que não vejo com os meus olhos tridimensionais. Da mesma forma, quando gravamos uma tela de TV, depois vemos as ondas, que não vemos quando vemos um filme, uma série. Entendam então que não só somos onda, energia e vibração, fractais do universo, como vivemos dentro de ondas, energias e vibrações. Quando pensamentos estranhos surgem em sua mente e você sabe que não são seus, quando emoções surgem e não vão embora, quando você sente uma dor de estômago ou de cabeça, quando usa qualquer meio de comunicação que venha prejudicar a expansão da sua consciência, saiba que tais sensações são causadas por ondas emitidas no ambiente e ondas negativas. Por que este conteúdo? Por que deveríamos acreditar no que este homem com essência rap diz? Por que acreditar em um ex informante da inteligência americana?
Por que ele está revelando o que sabe agora, mesmo sem ter nenhum documento, nenhuma prova em mãos? Porque, se analisarmos bem, tudo ressoa e tudo casa direitinho. Apenas confirma o que já sabíamos. Tais seres vieram de Draco. Qual é a novidade? Esse homem com essência rap afirmou que os cães na Terra são guardiões dos humanos. Pois um cão é capaz de dar a vida por um humano sem pensar duas vezes. Para eles, família não se diferencia por eras. Todos fazem parte da mesma raiz. A energia Kundalini rejuvenesce e campos eletromagnéticos podem ser enfraquecidos. Então, os que estão na Terra nesse momento podem até regenerar partes de seus corpos. Os planetas destruídos por eles não receberam suas essências de volta. Elas se espalharam pela galáxia, foram para onde quiseram. Os humanos não despertos oferecem boas energias por causa da competitividade, inveja, negatividade, ciúmes, ódio e outros sentimentos negativos que emanam. Atualmente, com uma agenda acelerada, aqueles acordos não estão indo muito bem. Cada espécie está seguindo aos poucos como precisa de forma individual por falta de tempo. Entretanto, uma coisa queremos esclarecer. Os reps estão trabalhando na Agenda 2030. Os Anuna estão trabalhando também no cumprimento da Agenda, mas entre si há uma competitividade por causa dos dois clãs, Enkiitas e Eliistas. Como os reps não podem ler a nossa mente, eles podem ler nossas reações emocionais. Quando pensamos e nos conectamos com o todo, quando verbalizamos gratidão, eles sentem nojo e ficam paralisados por um tempo. Você consegue perceber como uma meditação, uma verbalização, uma oração direcionada à fonte criadora tem um poder para paralisar um ser extremamente regressivo? Os humanos, disse ele, veem Deus como um ser superior, mas são fractais dele. Não podem ser inferiores nem superiores nesse sentido. A humanidade não tem se aberto para o poder que possuem. Na verdade, acreditamos que esta essência já está a meio caminho do arrependimento. Porque na década de 90 tivemos as entrevistas com uma essência rap feminina chamada Lacerta. Embora esta essência rap masculina não tenha dado seu nome, apenas por falar algumas coisas, já notamos que a sua energia não mostra uma forma tão negativa assim. Já mostra que ele consegue perceber que não tem para onde ir e o melhor a fazer é mudar de lado e tentar orientar os humanos com algumas informações, porque da essência dele, não somos nós que vamos cuidar. Então vamos pensar. O mundo está sendo controlado por mestres da ilusão. E agora, o assunto sobre ufologia, fenômenos aéreos não identificados, desacobertamento, inteligência artificial que pode traduzir em 100% de certeza as tábuas sumerianas, esses assuntos todos voltando na nossa época, na nossa geração, prova que estamos caminhando para a última parte da transição. Porque eles sabem que somos seres energéticos e sabem que aqueles que estão no processo de despertar
tem esse conhecimento. Nós somos seres multidimensionais fora do corpo biológico. Mas o sistema faz de tudo para que não descobramos isso. Em uma determinada parte, ele fala que alguns rep in natura gostam de ficar em pântanos. Isso nos remete, por exemplo, ao estado da Flórida, nos Estados Unidos. Então me veio à lembrança um desdobramento que tive. Eu me vi no meu quarto, sentada na minha cama, mas eu estava totalmente envolvida em uma bolha de proteção. Essa bolha estava completamente limpa e transparente, e não havia nenhum tipo de sujeira dentro dela, e nem nela. Entretanto, meu quarto tinha se tornado escuro, um charco, com uma lama escura, com juncos, pedaços de plantas velhas, e quando olhei para a porta do meu quarto, eu senti que o meu corredor tinha se tornado uma escada e estavam descendo por ela. Então vi dois humanoides com um jaleco branco e pranchetas, olhando para mim e anotando coisas a meu respeito. Nada me atingiu, fui protegida, voltei deste desdobramento. No dia seguinte, como eu ainda usava o Face, do nada surgiu uma mensagem para mim. Quando abri, era de um homem. Podem acreditar ou não, mas era o mesmo homem que via anotando sobre mim, numa prancheta, a mensagem estava vindo dele. O mesmo rosto. E a mensagem foi indecorosa, e depois ele debochou e riu de mim. Imediatamente bloqueei o perfil dessa pessoa, não quis saber quem era, e isso me deixou muito perplexa e pensativa por alguns dias. Uma informação foi dada que, em um passado primordial, não os Draco, atenção, mais uma vez, não estamos falando deles, estamos falando dos Reps e dos Anuna. Então, num passado primordial, os Anuna e os Reps tinham feito uma proposta de paz temporária, firmaram isso com os representantes máximos do planeta Marte. Lhes foi permitido nadar nos mares que lá existiam, mas nunca ganharam total confiança por parte dos representantes dos conselhos mais altos do planeta Marte. Tanto que eles participaram das guerras galácticas e ajudaram a transformar o planeta no que ele é hoje. Entretanto, não há como evitar a comprovação de que o planeta realmente teve mares, rios e ainda tem água, uma informação suprimida para que não saibamos o tipo de vida que ainda está por lá. Os Reps não concordam com o conhecimento que foi dado ao homem pelos Anuna, a manipulação que nos tornou sapiens. Se eles tivessem feito do jeito deles, como eles queriam, acreditem, hoje seríamos completamente diferentes e vivendo em um planeta totalmente diferente. Graças ao universo, não foram eles os responsáveis pela manipulação mais importante do nosso DNA naquela época. Já tem sido difícil o suficiente tentar descobrir a nossa origem em um passado mais que primordial. Nosso corpo biológico é a base de carbono. O energético é a base de sílica. Na 4D, eles não se apresentam sem forma. Eles podem apresentar-se usando corpos porque vibram quadridimensionalmente. E somos muito gratos à fonte porque muitos aqui estão aprendendo a se defender com verbalizações em desdobramentos, com posicionamentos firmes e corajosos, assumindo quem realmente são e exercendo o poder que possuem sobre tais seres. Interessante que em um episódio recente da nova temporada de Star Trek, a Enterprise, comandada pelo Capitão Pike, recebe a bordo um embaixador Klingon,
que se uniu à federação. Entretanto, ele foi hostilizado por muitos membros da tripulação que não acreditaram na sua mudança, porque uma vez Klingon, sempre Klingon. Mesmo que no roteiro, mesmo que na ficção, ele estivesse afirmando à frota que tinha mudado e que queria pagar pelos seus erros cometidos em diversos conflitos em diversos planetas por toda a galáxia. No final do episódio, comprova-se realmente que uma vez Klingon, sempre Klingon. Embora este ser que deu as informações não seja e não conheça a Lacerta, obviamente nem identificação deu, mas nos ressoa a informação sobre o medo. Ele disse que quando sentimos medo, devemos passar direto por ele e não ficarmos no mesmo nível. Precisamos enfrentá-lo e eliminá-lo, encontrar a raiz e resolver, porque o medo é usado contra nós porque tem um código. Então vamos refletir, por que um ser de essência, rap, estaria dando informações que poderiam nos ajudar e podem nos ajudar nos nossos processos? Como falamos antes, provavelmente ele já está se encaminhando para mudar de posição, porque isso é possível para uma essência rap, não para um Draco, e provavelmente ele sabe que, talvez, como aquele Klingon tentou enganar a frota, talvez ele esteja fazendo algo, tentando enganar os seres benevolentes, mostrando que pode nos ajudar, mas nós não estamos aqui para julgá-lo se ele está falando a verdade ou não. Como falamos antes, essa decisão, esse tratamento, não faz parte da nossa missão. E quanto ao David Grush, que deu as informações por quase 3 horas ali no Senado americano, ficamos aguardando aí o que vai acontecer, o relatório que sairá ainda neste mês de agosto, emitido pela NAJA. O seu diretor já disse que vamos ficar muito impressionados com o resultado do relatório e começamos a fazer, mesmo inconscientemente, paralelos. Por que agora tudo isso? Por que antes os insiders e aqueles que falaram verdades simplesmente sumiram, desapareceram, foram tirados do mapa, perderam as suas credenciais, se tornaram desacreditados ao redor de todo o mundo? Convém ressaltar que antes destas informações serem transformadas em roteiro e depois neste conteúdo, não confiamos de antemão nas informações. Nós temos, e isso é bem óbvio, problemas com os raps e vice-versa. Entretanto, não nos foi permitido repassar as que foram criadas apenas para confundir. O desejo deles é que a 4D se manifeste na 3D e fique por isso mesmo. A passagem para 5D fique travada. Portanto, a revelação completa, total e irrestrita da existência de seres não terrenos aqui ou influenciando governos precisa ser real. E quando o processo de transição finalmente terminar, eles não vão decidir como vamos viver nem o que vamos fazer, porque quando não há quem manda, não há quem possa obedecer. Como humanos, decidiremos o nosso próprio futuro. Como espécie, nossa energia poderá reverberar uns aos outros em conexão com o nosso eu superior, em conexão com a fonte criadora, com o todo que é tudo em todos nós, com o cosmos, com o universo e de uma forma que nunca experimentamos antes. Ou talvez tenhamos experimentado, mas não lembramos. E com certeza vamos nos lembrar. Aguardem novos conteúdos a respeito. Se desejar, continue conosco. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento em toda pesquisa que você fizer.
e, principalmente, muita da verdadeira luz.